pessoal, estamos na área com mais uma edição do nosso Onda Esporte entrando no ar a partir de agora. Onda Oeste. A partir de agora, você acompanha Onda Esporte. Os principais destaques esportivos da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Onda Esporte. Oferecimento Cogil Materiais de Construção. Uou, salve, salve, meus queridos e queridas. Hoje, sexta-feira, hein? Sextou, 3 de fevereiro de 2023. E vamos juntos a partir de agora, na área, com mais uma edição do nosso Onda Esporte, num oferecimento muito bacana, show de bola, da Cogil Materiais para Construção e Acabamento. Eu já falei aqui pra você e eu reitero, ó. A Cogil é o braço direito de você, meu amigo, que tá construindo, que tá reformando, né, Mari? Com toda certeza, viu, Gabi? Se você precisa de material de qualidade, facilidade de pagamento, entrega rápida pra você não precisar parar a sua obra, é na Cogil Materiais para Construção e Acabamento. Além de tudo, tem uma equipe lá de funcionários esperando de atendimento pra você chegar lá e com certeza você fará um ótimo negócio, viu, Gabi? É isso, meu queridão, não passe aquele aperto no fim do mês, parcele. Conte com o crediário facilitado da Cogil Materiais para Construção e Acabamento. Passa lá, beleza, Mari? Belezinha. Vamos começar, Gabigol, o nosso Onda Esporte e nós temos notícias ótimas, viu, Mari? É verdade, viu, Gabs? Há um tempo atrás, no Onda Esporte, nós recebemos aqui, né, o Douglas e o Cauã. Eles estavam indo pro Campeonato Mundial de Capoeira. E hoje, o que a gente faz? Hoje eles voltaram aqui porque eu falei aqui pro Paulo, falei pro Douglas, falei, ó, se tiver medalha, vocês voltam aqui pra contarem pra gente, tá bom? É isso mesmo. E eles voltaram, estão aqui com a gente e trouxeram medalha. É isso aí, que beleza. Cauã, bem-vindo, professor Douglas. O Paulo também veio aqui junto com a galera, né, para dar aquela força. E é isso aí, uma ótima tarde para vocês. Sejam bem-vindos aqui ao estúdio da Onda Oeste Multiplataforma, mais uma vez, e agora com notícia espetacular, né? Boa tarde, Gabigol. Boa tarde, Mari. Boa tarde. Boa tarde a todos os ouvintes da Onda Oeste FM. É uma honra, né, estar aqui. Né? E a promessa nossa foi dívida. Tá, é verdade. Aqui. O Cauã, a gente suou lá com ele, vibrou e tá aqui o resultado, né? Essa grande conquista pro esporte, pra região, pra Minas e pra Pimenta, né? Essa é realização do sonho dele tá aqui, concretizado. Que coisa maravilhosa. Cauã, conta pra gente, foi a primeira vez que você participou de um campeonato mundial? Não foi a primeira vez, já tinha participado em 2020. Não consegui trazer a medalha, mas fiz bastante luta, fui bem, lutei três vezes, ganhei duas, mas agora ainda... Esse no último, né, que você participou, isso, antes desse. E qual que foi a diferença que você viu entre o primeiro que você participou e o de hoje em você? Você acha que você treinou mais? Você tá mais experiente? O que que você acha que mudou que hoje você conseguiu trazer a medalha diferente do último ano? Muito. Eu tive bastante treino durante esses 3 anos. Deu para pegar bastante experiência técnica pra gente conseguir trazer o terceiro lugar pra Pimenta e região. E, ô Cauã, quantas lutas você precisou fazer até receber essa medalha lindona aí que você trouxe pra gente ver? Eu fiz 8 lutas, mas eu só ganhei 6, mas foi sofrido. E lembrando que é aquele melhor de 3, né? É. Então são 8 lutas vezes 3, é isso? Não, foi com 3 pessoas. Ah, tá. Vezes. Entendi. Isso. Aí eu ganhei de 3 e perdi pra 1. Entendi. E mesmo assim te rendeu uma medalha lindona aí, hein? Muito, muito bonito. E você já tá se preparando para os próximos? Sim. Já tem um próximo em vista? Tem. Bem grande também. Daqui uns meses para frente, né? Vai ver se vai dar certo. Vai dar certo, sim, Cauã. E me conta uma coisa, os meninos lá eram mais ou menos da sua estatura, assim, ou eram maiores, menores que você? Eram grandão, fortão, como que era? Tudo maior, mas muito maior, mais forte. Era o menor que tinha lá. Ô Cauã, e você complementa a capoeira com outro esporte? Ou você acha, ou você tem outros esportes que você pratica? Eu pratico jiu-jitsu, mas não mistura. Capoeira só com a capoeira mesmo, jiu-jitsu só com jiu-jitsu. Mas você acha que o jiu-jitsu te ajuda de alguma maneira na capoeira? No fôlego. Elasticidade, fôlego, porque é um esporte que você faz força o tempo todo, né, o jiu-jitsu? Muita força. E ele te ajuda no na preparação física, então? Sim.
Entendi. E o professor, como é que fica o coração do professor na hora que o aluno tá lá? Orgulho. Primeiro fica pequenininho, fica, apertado, né? Fica, é assim, gostaria até de agradecer muito os pais do Cauã, sabe? Que acompanharam ele lá. Então, assim, eles transmitiam pra gente as mensagens, aí fazia live, eu ligava pra ele. Então, assim, foi uma torcida muito grande, uma empolgação gigante. Para um professor, para um mestre, para a associação, é um motivo de orgulho, é a realização, né? Do sonho, que a gente não teve essas oportunidades antigamente de participar de competições grandes, né? E hoje a gente se sente representado. Eu tô vendo ali, o professor Douglas, que o pessoal não tem muito, que não encosta muito, né? Só não. O gingado ali. Como é que é a pontuação disso daí, hein? Então, o volume de jogo conta muito numa competição, né? A elasticidade, né? O respeito também. Teve umas lutas ali mais pegadas, né, Cauã? Tem hora que acaba encostando. Sim, né? Tem tesoura, rasteira, tem vários golpes que podem ser aplicados com técnica. Se for fora da técnica, aí você perde pontos. Então lá, o menino voa demais. A capoeira, ela dá essa margem na competição. Da gente não só marcar ponto, né, com chutes, com golpes, mas também com a elasticidade, com a diversidade de movimentos que a capoeira oferece. O rapazão caiu ali. Esse de azul é você? Isso. Meu Deus do céu, você viu esse menino entrando dando mortal? É, Gabriel, rapaz, do céu. Aí você pode entrar assim na próxima vez que você vier aqui? A gente vê você dando mortal. Meu Deus, ele tem uma mola na cintura. Ô, professor, a gente pode observar ali na luta, eu não tenho olhos clínicos pra isso. Sim, sim. Mas pelo que eu tô observando aqui, com todo respeito ao adversário que a gente tem que ter, né? Mas o Cauã tá muito mais ligeiro do que ele ali, se você for analisar, a gingada, os movimentos, é muito mais rápido do que um rapazão ali que tá lutando contra ele, ó. Olha lá, caiu. Inclusive, todos os críticos lá, os professores, os mestres, falaram que o Cauã merecia muito a medalha de primeiro lugar. Pois só que é. Assim, o entendimento na hora são três juízes, né? E cada um avalia de um jeito. É assim como no futebol a gente vê, né, que tem hora que na capoeira ainda não tem VAR, né? Não tem VAR, né? Mas assim como no futebol, né, os juízes cometem alguns erros, na capoeira não é diferente, é um esporte que tá evoluindo e acontece essas coisas e a gente leva com muita tranquilidade isso. Tá certo, então. Ô Douglas, eu quero te perguntar uma coisa, quantos campeonatos o Cauã já participou, assim, do profissional mesmo, né? Olha só de medalha, Gabs. De medalha no peito do menino, né? Não é pouco, não. Tá, levanta ali pra nossa câmera pegar, Cauã. Olha ali. Rapaz, você tá igual o Mr. Catra com esses medalhão aí, rapaz. Dá pra fazer até agachamento com o peso disso aí, ué. E essa aqui é a bonitona, né? Essa é lindona. Essa foi a última? Essa aqui foi a do campeonato. Mostra lá pra câmera pra gente, ó. Muito bacana. Show de bola, cara. Show de bola mesmo. Essa aqui é a top das tops. Professor, então, aí o que eu quero te perguntar é justamente isso daí. Tem o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto. Na medida que o Cauã vai participando desses campeonatos, você acha que vai aumentando a experiência e aquele nervosismo ele passa a controlar melhor ele aí nas lutas? Com toda certeza, Gabigol e Mari. Porque os primeiros campeonatos dele, né, ele mesmo pode falar, já riu, ó. Ele abria a boca e chorava, o emocional era muito difícil de controlar, mãe, pai em cima, e hoje ele já faz, ele evoluiu muito, a disputa é totalmente tranquila, técnica, racional, e antes ele agia mais com a emoção do que com a razão. Então a capoeira, ela ajuda, o esporte em si, né, ajuda até nesse controle emocional das pessoas, né, a saber conduzir o momento certinho ali. Pra não fugir da razão e usar só a emoção. É verdade, ele consegue separar hoje em dia, né? Agora eu tenho que agir com emoção e agora é razão técnica e concentração, né? O futuro desse menino, Gabi, tenho certeza que vai ser muito brilhante pela oportunidade que vocês dão pra ele. Acabei de comentar ali agora, em 2020, Roseli foi a pioneira, ligou pra gente, foi lá em Pimenta, registrou todos os momentos. Então, assim, eu dou os parabéns à Onda Oeste por essa, e a gente deu essa exclusividade também por essa parceria de anos, sabe, de vocês com a gente, porque o carinho que vocês tiveram com os atletas, né, e com a capoeira, que é um esporte que está em ascensão, que já foi muito crucificado,
E para nós é a maior medalha que a gente tem que ganhar, é esse apoio de vocês. Esse menino aqui, a gente vai mandar ele para fora do Brasil, se Deus quiser. Então, eu ia perguntar isso para vocês. Vocês acham que esses encontros também abrem muitas portas para que as pessoas vejam ele, para que ele seja anotado no meio de um monte de outros atletas, para conseguir melhores oportunidades na vida de atleta? Mário, hoje a gente tem atletas da região, de Formiga, por exemplo, que estão dando aulas lá na França, não é isso? Nós temos de Formiga também, né, na Itália. Nós temos professores de capoeira, porque lá fora a capoeira ela é muito mais valorizada do que no Brasil. É verdade. E assim, eu tenho um colega meu lá que era quase que um moleque de rua e hoje tá lá ganhando euros. Tá certo. Feliz demais, super valorizado, sabe? Pôde dar uma estrutura para a família dele. Então, assim, o esporte, ele muda a vida das pessoas, realmente. É verdade. Ô, Paulo Esteves, meu amigo, você falou que ia voltar e voltou mesmo, hein, rapaz? Voltei com alegria, com satisfação. E essa rádio, que eu acho que é a rádio que a gente chega aqui, de casa, né? Com certeza. Uma boa tarde a todos os ouvintes da Onda Oeste FM. É com muita alegria que a gente, representando o governo de Pimenta, através do prefeito Giovanni, estamos aqui para agradecer esse apoio de sempre de vocês e parabenizar o Cauã pela essa medalha, que para a gente, como gestão, é muito importante para o nosso esporte. Evolui ainda mais e traz mais crianças, né, para desenvolver, né, Douglas? Com certeza. E a gente está aqui para agradecer. Coisa boa, eu fico muito feliz do Cauã ter lá representado realmente a cidade lá de Pimenta e a nossa região aqui também, né? Sim, com certeza. A gente ficou. Eu ligava pro Douglas e Douglas, como é que tá o Cauã? Como é que tá desenvolvendo? Aí o Douglas me passava, a gente ficava assim, com o coração na mão, né? De saber como é que tá. E deu certo. Tudo que é bom dá certo e tá aí. Um atleta é multiatleta, né? Que eu falo que o Cauã é multiatleta, né? Então tá aí. Os resultados eu sei que vai ter uma carreira muito brilhante e vai representar muito bem o nosso município, a nossa região. Coisa boa, meu amigo. É isso aí. Cauã, agora o próximo, a Marita te perguntou aí, quais são os próximos objetivos? É continuar treinando, evoluindo sempre. Fazer bonito aí nos campeonatos, né? O próximo agora tem data? Tem alguma data aí? Conta pra nós aí, rapaz. Esse que a gente foi agora tem data marcada já, 2025. E será? Você já sabe onde vai ser ou ainda não decidiram? A gente teve umas perguntas pro mestre, ele falou que tem previsão para ser no Rio. Lá no Rio. Bastante grande também. Esse é top. Aí no Rio você vai ter que ir uns três dias antes para ir na praia lá no Copacabana. Com certeza, né gente? Uma corridinha lá, falando, não, pera aí que eu tô entrando em forma aqui, ó. Dando uma corridinha lá no calçadão, né? É verdade. Sabe que uma coisa que eu gostaria de saber, eu tava assistindo os vídeos ali com ele e eu queria saber que, por exemplo, quando alguém faz o adversário dele, vai, faz um movimento de ataque, se ele fizer um movimento de defesa, ele pontua ou quem pontua é o outro? Porque tem movimento de defesa também, sim, né? Sim, sim. Então, assim, pontua quem tem. Se você ataca, né, o seu ataque foi leal, foi perfeito, mas a defesa foi melhor ainda, né? Não adianta você ter um ataque perfeito se não tiver objetivo, né? Uhum. Então, se eu ataquei, fiz um golpe no Cauã e o Cauã não se esquivou, não saiu bem, ponto pra mim. Se ele esquivou e saiu bem e contra-atacou, ponto pra ele. Então, a capoeira, ela é uma sequência de movimentos que não tem fim. Assim, eu aprendi isso com os nossos mestres. É o maior kata, se a gente for colocar o kata do karatê, é o maior kata que existe no mundo. Porque se a gente for fazer a sequência que a gente faz de capoeira, de movimentos, são quase 300. Nossa, movimentos. É muita coisa. A gente chama sequência de bimba. Então, assim, a capoeira ela é totalmente, ela é completa. Eu sou suspeito pra falar, né, Gabi? Mas ela é sim completa. Ela é esporte, é cultura, é diversidade, é a propagadora da língua portuguesa. O Cauã lutou lá com o pessoal da Costa Rica, de todos os países. Então, esse intercâmbio é gigante. E fiquei sabendo que tem que cantar em português, né? Tem que cantar em português. Tem que cantar em português e os golpes também, os nomes são todos em português. Nossa, né? A gente vê um japonês, a gente até emociona ver um japonês tocando berimbau e cantando em português, paranauê, pro Brasil, isso é sensacional, sensacional, né?
É, eu queria ver como é. Pois é, eu ia falar, você não gravou um áudio? Então, que, você acredita que eles estão se especializando e estão ficando melhores que a gente? Porque a gente, o brasileiro, ele é preguiçoso demais. Porque já é nosso, né? É nosso, a gente fala, ah, eu tenho os paranauê aqui. Pra gente é natural, né? É. O gingado, mas pra eles levam muito a sério. Então, eles colocam as técnicas, assim, tudo em dia mesmo e acaba especializando e ficando até melhor que os brasileiros. Tá certo, então. Eu preciso de fechar aqui o nosso bate-papo, mas antes eu quero agradecer a presença aqui do Cauã, de você, professor, do Paulo, que não mede esforço para estar aqui com a gente, trocando uma ideia, batendo um papo legal. Então, obrigado aí pela presença aqui no nosso Onda Esporte. Bacana? Valeu, professor! Gratidão, obrigado pela oportunidade, Mário, obrigado. Teve um colega meu lá que pediu pra dar um recadinho. Manda um abraço pra ele. Perguntar como é que tá a Judite. Ah, me ajuda até você, professor. Boa! No Onda Esporte ainda não tinha acontecido, nós vencemos, Deus Judite. Muito obrigada, viu, Cauã? Que você continue um ótimo atleta, se dedicando ao esporte. Isso é muito importante. E Douglas, que você também continue tendo esse brilho no olhar toda vez que você fala de capoeira. E eu queria saber uma última perguntinha, se vocês têm mais atletas para os próximos campeonatos que já estão ali encaminhados junto com o Cauã. Seria até injusto, né, se eu não falasse, a gente empolga tanto. Então, assim, a nossa associação, hoje a gente tem lá mais de 100 alunos na capoeira e tem mais de, eu acho que tem uns 110 no jiu-jitsu inscritos. E, assim, nós temos lá uns 30 atletas com muito, um grande potencial que sempre participam das competições regionais. O que faltou dessa vez para ir mais atletas foi realmente um incentivo e uma motivação financeira mesmo, uhum. Porque não fica, né, não é tão fácil. É caro, fácil, né, é caro. Fica aí um alerta, eu vi até o Mestre Reis esteve aqui, né, fez um pedido especial para os empresários, né, para ajudar. Hoje, gente, é muito fácil ajudar uma instituição, uma associação, que você pode ajudar até com seu imposto de renda. Sabia, Mar? Verdade. Não você sabia? Não sabia. Na hora que você vai declarar seu imposto de renda, você pode pedir seu contador para abater e ajudar uma entidade da cidade, seja a PAI, creche, alguma associação, entidade. São 6%. Isso eu não sabia, e é muito bom que você disse isso, porque daqui a uns meses é a data, sim, da gente, limite da gente fazer o imposto de renda. Com certeza. Então já fica aí todo mundo ligado nessa dica, caso você se interesse e queira ajudar uma instituição, tá aí o caminho certinho, né? A gente pode fazer até uma campanha, viu, Douglas? Sim, sim. Uma campanha bacana, isso, né? Isso, muito pra importante. Envolver todos os empresários, todas as pessoas, também pode ser pessoa física também, uhum. Não só jurídica, né, Douglas? Pessoa física também pode pessoa ajudar. Pessoa física também. Então tá aí, a oportunidade para tirar um pouquinho do peso da gestão municipal, tá aí. Mais uma dica, né, Douglas? Sim, com certeza. É verdade. Muito bom isso que você falou aqui pra gente. Eu tenho certeza que muita gente não sabia. É isso aí. Paulo, um abraço pra você. Leva um abraço lá pro prefeito pra gente. Levo, sim. Pra todos os departamentos lá, tá bom? Ô, Gabigol. Oi. Nós estamos em ritmo de carnaval. Ritmo de carnaval. Bom. Como é que vai ser lá em Pimenta? Bom demais. Deu vai de ser uns quatro Paulo. Noites. As quatro noites vai ser com tudo show top. Vai ser o desfile da escola de samba. Vai ter os blocos que é patrimônio, que é as marchinhas. Então, juntamente com o prefeito Giovanni, está desenvolvimento dando um desenvolvimento no carnaval. Acho que vai ser assim, um carnaval de excelência, né? Um carnaval que vai dar para levar a família. E outra coisa, na beira do lago ali, nossa, da, que da coisa represa. Linda. Vai ser bem litoral mesmo. É um espetáculo à parte, né? Isso. Fala, Cauã. E eu queria agradecer aqui meus pais, que arcou com a viagem, a ida e a vinda, minha avó. E todos os familiares com as mensagens de apoio, carinho, amigos, conhecidos, compartilhou. Agradecer a todo mundo, muito mesmo. Tá certo então, Cauã. É isso aí, mais uma vez, parabéns. E é isso, Paulo. O carnaval tá chegando. A melhor opção que você tem na região aqui, então, será aí na cidade de Pimenta para você curtir a folia lá junto com com o pessoal. Com certeza, com os blocos. Tem o bloco do Pipa, tem o bloco das Ardidas, do Chamo Chagento, tem o desfile, sabe? E assim, os quatro noites de show, os camarotes. Então vai ser um carnaval diferenciado para a população e toda a região. Então, quem não tiver um evento para ir no carnaval, vai em Pimenta para curtir com a gente, né? Aproveita, é isso aí, né? É 17 a 20. Tá certo, então, alô? Querido. Um abraço para você, você e também. Um abraço pro pessoal de Pimenta também. Esse pessoal, gente boa, gente fina demais. Daqui a pouquinho voltamos no oferecimento da Cogil Materiais para Construção e Acabamento.
De volta na sua Onda Oeste. Vamos juntinhos por aqui, ó, no climinha da sexta-feira. Oferecimento da Cogil Materiais para Construção e Acabamento. Está construindo, meu amigo, está reformando. Seja a sua grande reforma ou a sua pequena construção, você pode contar com a Cogil, porque você encontra tudo lá, viu, Mari? Com toda certeza, viu, Gabs? Material de qualidade, entrega rápida e facilidade na hora de pagar é na Cogil Materiais para Construção e Acabamento. É isso aí, menina. Mari, não vamos conseguir falar aqui aquelas informações completas aqui do Cruzeiro, do Atlético, mas a gente pode comentar que o Galão vai jogar aí no final de semana, né? Vai mesmo, viu, Gabs? Olha, Atlético e Ipatinga, o jogo acontece sexta-feira. No sábado, né? Dia 4, acho. Ah, é verdade. Sabadão, é porque dia 4. Isso mesmo. Desculpa, é porque eu vi aqui primeiro escrito. Então, ó, sábado, dia 4, às 19 horas, e vai ser lá em Ipatinga o jogo, viu? Então você, aí, torcedor do Galo, já tem um jogaço pra assistir. Pois é, e o Edenilson já causou lá, rapaz. Eu abri aspas pra ele aqui, ele falou assim, ó, com todo respeito, mas quando o Atlético entra em campo, entra para vencer. É assim que sempre foi. É um grande clube, tem grandes atrativos que me trouxe para cá. É uma equipe muito forte, grupo muito qualificado, com todo o respeito ao Ipatinga, nós vamos pra vencer, viu? É isso aí, palavras do queridão. Então, ó, Atlético Ipatinga, no próximo sábado, às 7 da noite, às 19 horas, pra você que é atleticano aí, vai poder acompanhar, né, Mari? É verdade, viu, Gabs? E o Galo joga, quem joga também? Ó, o Cruzeiro vai jogar contra o América, também no sábado. Cruzeiro e América vão se enfrentar, portanto, mas esse jogo é mais cedo um pouquinho, Mário. Vai ser às 4h30 da tarde, né? E o Cruzeiro vai jogar lá no Mané Garrincha e tem um histórico muito bacana lá no estádio, viu? São 4 empates, são 5 vitórias e 4 empates. E o Cruzeiro, não diferentemente do Galo, obviamente vai lá para ganhar, né? E se manter aí na tabela do campeonato, né, Mari? Com certeza. Então, pros torcedores mineiros, aí você pode assistir dois jogão, viu, no sábado, Gabs. É isso aí, tem Cruzeiro e tem também o Atlético Mineiro entrando em campo, né? E aí o... E a América também, olha só. E o América, então são três, né? Tá três times, aí. Os mineiros vão jogar todo mundo no sábado. E o Pezolano deve confirmar o time titular, Mari, ainda nessa sexta-feira. Então, vale a pena você ficar aí, ó, dar um Google aí, porque a qualquer momento você pode estar sabendo a escalação completa do timão do Cruzeiro, tá bom? É isso. É isso aí, viu, Gabs? O torcedor mineiro tem muita coisa nesse final de semana. Aproveitem os jogos do time de vocês, viu? Olha, os três maiorzão de Minas vão jogar. É isso aí, né? Galo, Cruzeiro, América. Né? Você que tem aí, ó, sua casa de aposta aí, a nossa Betfair, pode fazer a aposta aí, a fezinha, tá bom? É isso mesmo, Gabigol. Mário, um grande abraço pra você, aproveite o seu final de semana, que o Papai do Céu continue abençoando você, abençoando as pessoas que você gosta e que você fique bem, tá bom, menina? Obrigada, Gabs, muito obrigada pela companhia da semana toda, muito obrigada a todos os nossos ouvintes também, aproveite o seu fim de semana também e a gente se encontra com os nossos ouvintes, nós dois de novo, segunda-feira, mas amanhã eu venho com mulheres, com o Sabadão da Onda e você também vai com o palco, né, Gabs? É isso aí, o palco da Onda é diferenciado, onde você faz parte da área VIP, tá ali no camarote e confere os maiores artistas, os grandes ídolos fazendo aquelas versões acústicas e ao vivo. Eu adoro. Aí, meu amigo, não tem pra ninguém. Não, não tem. Só me desculpa, viu, Mari? Não tem pra ninguém. Não tem mesmo. Demais. Eu adoro versão ao vivo de músicas. Então, amanhã não percam Palco da Onda, Mulheres e também o Sabadão da Onda. Grande beijo pra vocês. Vamos fechar a parada aqui, ó. Grande abraço. O nosso Onda Esporte volta na segunda. Vem aí o Homem Bom. Ele pescou ele hoje. É fantástico. Ele gosta de chocolate snack. E de bis também. André Pança. Você ouviu Onda Esporte. Oferecimento Cogil Materiais de Construção em Piuí.